Academia Corpo em Movimento, Restaurante Engenhos Gourmet, Açaí Bis, JMR Material de Construção, Restaurante Carne na Brasa. Muito bem, já em outro local, de forma espontânea, estamos gravando fora dos estúdios agora para rever um outro caso que logo mais vamos passar através dos nossos arquivos a matéria anterior. Eu sou Luiz Carlos Cunha e hoje estou aqui para conversar com uma das pessoas que foram atendidas pela nossa equipe ano passado, 2020, em relação ao seu tratamento que estava tendo dificuldades de ser feita por completo através da Prefeitura Municipal de Santa Rita, através da Secretaria, para ser preciso, de Saúde. Desde já, muito obrigado pela sua participação hoje, seu Boa João. Nada. Viu? Boa e nada. Vamos começar então nossa entrevista. Para que vocês consigam situar a dimensão do problema, nós vamos falar de uma matéria que foi ano passado, viu? Ano passado, pois já faz mais de 3 anos e alguns meses. Janeiro de 2019 foi a data que ele começou o tratamento, onde ele descobriu pedras na vesícula e no pâncreas. Pronto. Vamos então atualizar vocês. Vamos primeiro mostrar a matéria do ano passado. Roda aí. Bom, como prometido, estamos agora em frente à Secretaria de Saúde da cidade de Santa Rita para tentar resolver o problema das duas pessoas que nos requisitaram através de e-mails. Nossa tentativa para resolver problemas de serviços de atendimento à saúde de alguns moradores da cidade de Santa Rita teve início hoje. Como havíamos mostrado anteriormente, o João e a Marilene teriam duas demandas para serem resolvidas diante da Secretaria de Saúde do município. Desde janeiro de 2019 que eu ando nos hospitais, na secretaria, para conseguir uma cirurgia de vesícula. E não fui atendido. Só que agora se agravou e migrou para o pâncreas. E eu estou sem saber o que fazer. Porque a secretaria é fechada, os hospitais não atendem. Só quero atender particular. A gente pobre, salariado, não temos dinheiro, 3 mil nem 4 mil para pagar uma cirurgia. E daí? Morre a míngua. Eu já fui lá na secretaria. Eles não marcaram os exames. E tem duas ultrassons, uma pélvica e uma transvaginal. Ele disse que tinha que deixar o papel lá, né, e esperasse que eu ligasse para me chamar. Mas eu não deixei, porque mesmo assim foi das minhas pernas, que eu estava com problema na perna. Eu deixei duas ultrassons lá. Ele disse que ia mandar me chamar para o telefone. Já faz mais de 2 anos, nunca me chamaram. E agora tem esses exames são de urgência, que eu estou sentindo muita dor, tem noite que eu não durmo, e preciso fazer esses exames urgentes, e essas duas ultrassom. Tentamos falar com o secretário, mas ele não se encontrava na secretaria. Logo, conseguimos falar com a coordenadora de controle interno, que não quis gravar uma entrevista, mas falou por telefone. Ela nos orientou deixar cópias do processo para, mais uma vez, tentar resolver o caso em um prazo de 30 dias. A Marilene demonstra estar decepcionada com o atual prefeito da cidade de Santa Rita. A reunião que teve em João Pessoa, o senhor com o outros prefeitos de lá, o governador, que não queria perder nem eleitor, nem um amigo seu de Santa Rita, que o senhor foi nascido e criado aqui, e o senhor não está fazendo nada por nenhum. Porque tem muito que está morrendo na míngua, tem muito que está morrendo mesmo, precisando do exame, precisando do remédio, chega lá, não tem remédio, viu? Eu tenho remédio controlado, eu chego lá, não tem, eu tenho que comprar. Entendeu, senhor? O que foi que o senhor falou? O senhor não está prometendo? O professor foi prometer, mas o senhor não cumpriu nada. Nem antes e nem agora, depois que o senhor foi, que o senhor ganhou, o senhor não cumpriu nada. Bom, só hoje, no dia 24 de agosto, que resolvemos voltar na Secretaria de Saúde para trazermos então os documentos necessários para dar entrada na cirurgia do Sr. João, que é o caso mais grave trazido por nossa equipe aqui à Secretaria. Demoramos esse tempo, pois deveria sair os resultados do exame de HIV, sífilis, hepatite,
o risco cirúrgico, entre outros, para que possa seguir o procedimento de cirurgia, dando entrada aqui na secretaria. Melhores programas de treinamento, profissionais qualificados, força, resistência, qualidade de vida, autoestima são os principais motivos para você fazer parte da Academia Corpo em Movimento. Além da melhor localização da cidade, aqui você tem musculação, artes marciais, funcional, dança para todas as idades e muito mais. Funcionamos de segunda a sábado, em frente à Praça Getúlio Vargas, ao lado da Igreja Matriz em Santa Rita. Temos planos que não comprometem seu orçamento, planos que cabem no seu bolso. Aguardamos sua visita. Academia Corpo em Movimento, prezando sua estética e saúde. Muito bem, já são 10h21. Nós, na esperança ainda de conhecermos o então secretário de Saúde daqui do município de Santa Rita, a fim de resolver o problema da população. E até agora nada, né? Quanto tempo trabalha um secretário na cidade de Santa Rita e quanto ganha um secretário? Mas enfim, anteriormente nós fomos atendidos por uma excelente pessoa, uma pessoa tranquila, calma e serena, onde tentou resolver o problema então dos pacientes aqui que necessitavam dos serviços da Secretaria de Saúde, os encaminhamentos, os medicamentos, e nos tratou super bem. Hoje, infelizmente, ela não foi autorizada a nos atender. Ficaria à espera do então secretário, que ninguém vê, ninguém viu, ninguém sabe onde está o secretário. Enfim, a ordem é clara: não tratar bem o santarritense. Na medida que algum funcionário tenta tratar bem, com dignidade, com humanidade, como é devido, essa pessoa é afastada. E então fica aí o recado dado à população: a ordem é maltratar o santarritense. Engenhos Gourmet é um restaurante rústico que faz seus frequentadores desfrutar de saberes e sabores do nosso Nordeste. Com uma gastronomia diferenciada, contamos também com um ambiente familiar e agradável. Trocamos nosso cardápio a cada 2 meses e temos um self-service gourmet, respeitando sempre o prato especial do dia. Venha nos visitar e viver momentos especiais com sua família. Funcionamos no início do bairro Tibiri 2, em Santa Rita, na Paraíba. Contatos pelos fones 987-71-8391 e 987-71-0934. Restaurante Engenhos Gourmet. Entenderam? Pouco, né? Já começou a situar, mas vamos voltar. Será que ele foi tratado? Nossa equipe entrou em campo mais uma vez, inclusive hoje processado pelo secretário de saúde da cidade de Santa Rita, quando eu falei que a ordem era maltratar. Nós, na época, conseguimos uma pessoa que se disponibilizou a atender. Começou pelo caso da Verônica e atendeu, na época. Aí, quando nós fomos encaminhar os demais, ela foi proibida de nos ceder entrevista e tratar dos casos que eu levava à secretaria. Teria que ser diretamente com o secretário. Tudo bem, como eu falei, importante é resolver, não quero saber quem. Esperamos, ali eu fiquei, pois as pessoas, eu poupava, as pessoas que faziam a denúncia, elas estão acamadas, elas estavam doentes, elas não poderiam ficar transitando tanto para tentar resolver uma coisa que deveria ter sido resolvida há muito tempo. Fiquei, e até hoje eu não conheci o secretário de saúde. Talvez na audiência do nosso processo, vou finalmente ter a honra de conhecer o então secretário. Quem sabe de lá agora, de forma judicial, seja pelo menos resolvida a situação dessas pessoas. Vamos ver como ficou então a situação do seu João.
Você gosta de açaí? Conheça a distribuidora Açaíbes. Vendas no atacado para todo o estado de Alagoas. Temos baldes de 3 a 10 litros para a sua empresa. Ligue 82981471724. Experimente nossos sabores na Rua Quintino Bocaiúva, 581. Pajuçara, por trás do prédio da Caixa Econômica. Açaíbes, o verdadeiro creme do açaí. Açaíbes. Seu João, já faz 3 anos e janeiro, fevereiro, 4 meses. 3 anos e pouco mais de 4 meses. Aliás, pouco mais de 3 meses. E nada ainda mudou. Como foi o progresso de tudo aí? Nada, eu continuo na estaca zero. Porque todos os exames que a médica pediu, que os médicos exigiram, já foi feito. Ressonância, ultrassom, exame de sangue, risco cirúrgico. Enfim, todos os exames requisitados para uma cirurgia já foi feito, já foi vencido e acabou. E, por último, a médica, doutora Ellen, me pediu uma ultrassom. Ela exigiu uma ressonância. E eu falei para ela, doutora, já fiz 2 ressonâncias? Essa, ah, é mesmo, então o senhor vai fazer mais uma ultrassom. Eu fiz, está aqui, a ultrassom. Só que eu fiz a ultrassom e voltei na Flávio para falar com a médica cirurgiã. E a moça da portaria me falou que não podia falar com a médica. Tinha que falar com a médica mediante um encaminhamento do médico do posto do bairro. Eu vim, falei com o doutor Tiago. Ele me deu encaminhamento. Só que agora a gente não pode mais levar para a secretaria. Quem leva é o pessoal do posto. Então, foi enviado, me pediram os documentos, o xerox de documento, eu entreguei, foi enviado. E até agora, nada. Quer dizer, já era difícil vocês conseguirem um atendimento indireto lá, bater na porta. Agora está pior, porque eles mandam esperar em casa. Em casa. É em casa. Não tem outra saída. A não ser que tiver uma crise, o médico atende na emergência. Emergência é uma coisa, e tratamento cirúrgico é outra. Você quer construir ou reformar? Vem para JMR Construções, localizado em Massangana 2, a 1 quilômetro da BR-230, em Cruz do Espírito Santo. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento da sua obra. Vergalhões, tijolos, cerâmicas, cimento, tintas, material hidráulico e muito mais para deixar sua casa mais bonita. Pague em até 6 vezes no seu cartão sem juros. Somos uma empresa tradicional. Funcionamos há 8 anos e estamos sempre prontos para atendê-lo. JMR Material de Construção, Organização Milson e Família. Aqui seu dinheiro vale mais. Gente, lembrando, tudo isso é para economizar o próprio dinheiro do município, pois tratado de forma inicial de qualquer doença, se gasta menos. É, vai evoluindo que o que começou na vesícula, hoje já migrou, né? Para o pâncreas. O pâncreas. E pode ter mais migrações dessas pedras para outro lugar, quer dizer, então uma, seria uma cirurgia única, agora pode virar 2 cirurgias. Pode, e o pior, que o médico me falou assim, que o problema do pâncreas pode ocasionar até um câncer. Se não tratado. Será isso que a prefeitura está esperando? Eu falei, a ordem é maltratar, mas se isso não é maltrato, eu... É o quê? Eu rasgo meu diploma de jornalista, porque a ferramenta principal chama-se português. E isso não é tratar bem. Isso não é tratar bem o cidadão. Ele não tem nada contra a prefeitura, contra o médico, o doutor Emerson Panta, tampouco nós. Estamos aqui para dizer, ó, parabéns, como foi o caso da dona Verônica. Graças a Deus, esse mês, incrível. Quando eu fui fazer a matéria da dona Verônica, faltou medicamento. Mas acontece, a logística, não são vocês que trazem os remédios. Agora, antes, ela faltava 5 meses, 4 meses. Quando chegava um remédio, faltava outro. Mas agora foi resolvido dela. Estamos aqui para elogiar, como nós temos a esperança de elogiar
quando vocês resolverem a situação do seu João. Eu não tenho nada contra o prefeito. Até nem tão pouco secretário. Não. Quer resolver até a porque eu votei com ele. Olha, muito bem. Entendeu? Olha aí. Eu votei com o prefeito. Um eleitor esperando que seja bem tratado. Não tenho nada contra ele, nem contra a secretária, nem contra ninguém. O que eu estou falando é sobre é a humilhação. Pois é. Que a gente vai para um canto, vai para outro, vai para um canto, vai para outro. E nada resolve. Tem uma menina aí da loja que foi operada de vesícula, semana atrasada. Quanto foi? Foi 2.500. Uhum. Por quê? Porque os médicos não fazem, não estão fazendo pelo SUS. Agora não sei por quê. E faz particular. Particular estão fazendo, eles fazem. Tá vendo? Estão fazendo sim. Eles dão a justificativa por causa da pandemia. É, mas particular estão fazendo. É, quem fez foi até o Tom Misael, que operou a menina. Tá vendo? Ela trabalha aqui na loja de Zé Hilton. Tá vendo a situação? Bateu aquela fome? Restaurante Carne na Brasa, self-service. Venham se deliciar com nossa comida regional de qualidade. Estamos há 3 anos no mercado e aceitamos todos os cartões. Temos um espaço arejado e abrimos todos os dias. Funcionamos em Massangana 2, na BR-230, quilômetro 59, próximo do condomínio Greenville. Ligue e reserve seu happy hour ou confraternização pelos fones 98641-7247 e também pelo fone 98110-9406. Restaurante Carne na Brasa. Organização Milson e Família. Estamos aguardando sua visita. Olha, eu consegui hoje, nós já marcamos antes, porque tem dia que o amigo João, ele não consegue levantar nem para comprar a sua feira. Não. A barriga inchada, é. Até hoje tá um pouco, okay. Você falou. Olha aí. Isso. Sofre de barriga inchada. Então, procuramos um dia que ele pudesse dar que tivesse um pouco melhor, não é melhor de 100%. Então o tempo está passando, gente. Essa pessoa precisa, é um ser humano, precisa, não vamos falar nem como eleitor, ele votou no prefeito, mas vamos esquecer política. É um ser humano, Se você tem coração, apenas salvar, resolver esse problema, agora, que agora tem um valor. E mais tarde pode ser bem mais... É, alimentação. Uhum. Feijão não pode comer. Carne de gado não pode comer. Tá caro, mas quem não pode comer um quilo, pode... Pode o meio. Quem não pode meio, pode a metade. Mas se come. Uhum. Não pode comer. Qual é a minha alimentação? É arroz branco, um pedaço de frango assado. Só. Mas... Ou então um pouquinho de feijão, macaça, só na água e no sal. Isso é alimentação de cristão? A proteína baixa. Tem que ter proteína para poder se Mas manter. Não pode. Não pode porque vai ocasionar dores e mais dores. Uhum. Então, só com essa alimentação que eu estou lhe falando, já é ruim. Eu fico aqui ansioso com a barriga desse tamanho, a barriga sem poder comer nem água. Tem dia que se eu tomar café de manhã, não almoço nem janto. Se eu almoçar, eu não janto e no outro dia de manhã não tomo café. Porque não tem condição. E aí, como é que vai ficar? Como é que vai ser? Pois é, gente, tá aí o apelo. Vamos tentar salvar essa pessoa. É direito dele, os impostos dele são pagos. Ele faz sua feira, ele paga por isso. O imposto está embutido. O governo federal manda o dinheiro para o tratamento dessa gente. O que é que está faltando? Apenas coração. Apenas coração e vocês tentarem atendê-lo. Por quê? Porque nós entramos na luta. Quantas lutas vão precisar entrar? Nós vamos entrar. Eu não tenho medo de processo, de coisa alguma. Esse é o exercício da minha função. Até porque salvar a vida merece um processo, podem me processar até quantos tiverem. Está aí o apelo. O ser humano precisando, então, que seja resolvido o caso dele. Já vai para 3 anos. Não, espere um pouco, o SUS atrasa, mas 3 anos? Vai esperar quanto mais anos? 5, 10? Será que tem que entrar um outro prefeito para alguém fazer, ter outro secretário no lugar para fazer essa coisa que é direito dele? Pode falar, senhor. As medicações que passam, eu não pego nem no SUS, porque eles não passam as medicações pegar no SUS. É tudo comprado. Eu deixo de pagar uma conta de água, eu deixo de pagar uma conta de luz, vai comprar a medicação. Que coisa, porque tem medicação aí na farmácia, mas eles não passam para pegar na farmácia, é para comprar. A única medicação que eles passam para pegar na farmácia, eu vou e pego, é para pressão. Isso aí eu pego na farmácia. Uhum. Mas outro tipo de medicação, não. É tudo comprado. Tá feito o apelo. Vamos ver o que, é que vocês podem fazer. É mais um trabalho nosso aqui da SRTVPB. E se você em casa tiver algum problema desse tipo, achar que não tem vez e voz, nós estamos à disposição e iremos até onde você está para tentar levar
ao conhecimento, se não é do secretário, que eu acho difícil, só se ele não estivesse trabalhando. Vai ser de quem? É, vai ser de quem? Tem que ser dele. Se não é do secretário, não é do prefeito, não é deles, dessas pessoas, ninguém sabe de quem é. Pois é. Não se sabe. Isso, muito bem. Então pronto, estamos aí esperando alguma atitude por parte da Secretaria de Saúde do município de Santa Rita, secretário Luciano Carneiro, o nome dele, agora também posso ver que está no processo, na qual estou sendo processado, por ajudar a Santa Ritense. Ele disse que a ordem é bem tratar e eu disse que a ordem é maltratar. Entendam como quiser, quem é o vilão da história, quem está tratando bem e quem está tratando mal. Estou aqui para elogiar quando você conseguir resolver esse caso. Elogiarei como elogiei a outra situação de Dona Verônica, que nós fizemos a entrevista anterior. E vou elogiar nesse aqui também. Cabe o senhor abrir as portas para esse moço, esse senhor, e dar um conforto na vida dele, porque está desconfortável. Sou Luiz Carlos Cunha, um abraço para vocês e fiquem com Deus.